isso mesmo, Lombardi. Nós estamos na Polícia Federal da cidade de Marialva, local onde os agentes fizeram uma mega apreensão de cigarro contrabandeado. Segundo informações, eles estavam fazendo blitz aqui na rodovia e uma carreta acabou estacionando num posto próximo aqui da Polícia Federal e o pessoal do posto desconfiou e acabou entrando em contato com o pessoal aqui do posto da Federal e eles foram averiguar a situação. Chegando lá, descobriram que a carreta estava carregada com mais de 1.500 caixas de cigarro. É isso mesmo, muito cigarro contrabandeado estaria vindo de Foz do Iguaçu e o destino seria ao estado de São Paulo, até porque a carreta tem placas ali de Panorama, cidade do estado de São Paulo. O motorista, é claro, acabou pulando no mato e não foi localizado. Inspetor Maurício tem mais informações a respeito desse grande trabalho realizado pela Polícia Federal aqui da cidade de Marialva. Ontem, por volta das 14h20, a equipe, numa fiscalização de rotina, suspeitou de um veículo que estava estacionado no pátio de combustível, posto de combustíveis, e procuraram pelo motorista, não encontraram. O veículo estava aberto e, ao revistar o veículo, então encontraram essa grande quantidade de cigarro, e aproximadamente 1.500 caixas de cigarro. É provável que a pessoa que conduziu o veículo viu o trabalho de vocês aqui e deve ter deixado por um tempo ali até tranquilizar. Pode ser por esse caminho também o trabalho? É possível. Havia no momento aqui uma fiscalização em frente ao posto aqui da Polícia Rodoviária Federal de Marialva e ele deve ter então querendo esperar no pátio do posto e acabou por abandonar o veículo no pátio, talvez por causa da fiscalização aqui. No caso, não foi localizado? Não, por enquanto não. Estamos tentando identificar, juntamente com outras polícias aí, tentando identificar o veículo, o motorista do veículo, assim como o proprietário também. Parabéns mais uma vez pelo trabalho. Lembrando que a carreta Bitrem foi levada para o pátio da Receita e nesse momento está sendo feita a contagem para saber quantas caixas estavam naquele veículo. O motorista até agora está correndo. Parabéns mais uma vez para a Polícia Federal que fez esse brilhante trabalho tirando esses produtos de contrabando de circulação. Com a imagem de Marcelo de Abreu, Ailton Machado para o Maringá Alerta.